verdade mandas é que a história provou que os melhores libertadores quase sempre se tornaram os piores administradores da pátria. É preciso perceber que os tempos mudam, os momentos de luta também mudam, mas a luta continua. Cada tempo teve a sua luta. A luta de ontem não é mesmo a luta de hoje, e com certeza será diferente da luta do amanhã. Cada um de nós tem a sua luta. Ngunguñana também teve a sua luta. Mandela teve a sua luta. Little Brother, AJKR, faça oculta, também tem a sua luta. É importante perceber que não basta que a nossa causa seja justa. É preciso saber encaminhar a nossa luta. Mas com a nossa causa justa, ela nunca morre. Podemos morrer nós, mas ela continua a ser defendida por outras gerações. Se tens de dizer a verdade, que diga, meu irmão. Se tens de repor justiça, reponha. Para aquelas gerações vindouras, não sinta vergonha de nós. Ahai. Lutar contra a verdade, contra a justiça, contra uma causa nobre, é um esforço em vão. Não há mal que dure para sempre. Pergunta a Hitler, pergunta a Salazar. Ahai. Não se tem que lutar chorando. Se luta lutando. Ou é luta ou não é luta. Já não se pode dizer que com a força não se vai longe. Mas a força sem inteligência é reduzida a nada. Um dia alguém me perguntou qual é a sua luta. Yazal Newton, Yazal, Yazal, a.k.a. Why Not. E antes de eu responder, me lembrei de um velho poema. E em jeito de plágio eu lhe disse: olha o meu povo. E dois minutos depois ele percebeu porque eu luto. Percebeu a minha luta. E eu lhe disse: lutar não significa necessariamente vencer. Ahai. Maniga Demo, tem a sua luta. Maniga Brother Psycho, tem a sua luta. Maniga Drifa, tem a sua luta. Stupa Sirius, tem a sua luta. Sérgio Melo K, tem a sua luta. Maniga Múmia, tem a sua luta. Harry Gada Blacks, tem a sua luta. Yazal, Yazal, tenho a minha luta. Ahai, a minha luta. A minha luta. Ahai, a minha luta. Ahai. A minha luta.